tenho coletes, pá, foda-se, tá, eu vou comprar, eu também vou comprar. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Enemy soldier incoming. Dá-me coletes. Check your fire position. Eu não tenho. Eu não tenho. Abre, abre, abre. Tu não apanhas coletes ali embaixo? Está outro aqui à frente. Ai, da puta. Já estão a mirar na porta. Aí, aí à frente, ó. Na janela. Oh, não, quer dizer, eles estão a disparar para mim e... Está bem, então, mas ele também me disparou a mim. Está outro aqui, está outro aqui. Aqui dentro, a 36 metros. Onde é que ele está? Que eu não estou a ver. Já desapareceu, não estava no ar. Olha, estão ali em cima. Destination mark. In their sight. They're targeting me. Olha, pegou no helicóptero. Vai vir para aqui. Vamos fazê-los. Já não conseguimos subir, puta que pariu. Estou no túnel. Vim. Vamos ver se é isso aqui. Deixa a boi, team wiper. Gas is moving in. New safe zone located. Movement. Throwing front. You're losing ground. Caralho, não usei esta merda. Priming a team. Já entrou ali por baixo. Está outro, olha, está a vir para aqui. Olha, este já foi. Gas is moving in. New safe zone located. Gas is closing in. Need to get to the safe zone. Ui, está a salvar gajos. Ei, está outro, são dois, são dois. Complete the mission. Only iron shot is iron. Recon's up. UAV entering the AO. They're targeting me. Oh! You were one of five, remember? Targeting me. The enemy took that one. We'll be back to finish the job. Olha só, eu consigo isso. Puta puta. Oh, ele também estava. Se eu tivesse máscara, eu podia, sabes?